Olá, boa noite. Meu nome é Marcos Mendes. Eu há pouco tempo coloquei um vídeo na internet, um vídeo de tecnologia, onde eu demonstrava o funcionamento de um braço pneumático feito somente com brinquedos Lego. Muitos alunos também de tecnologia têm me perguntado se eu tenho apostila, como que eu fiz para desenvolver aquilo, porque acharam muito interessante. O mais divertido de tudo, que eu não criei nada, simplesmente eu montei. Esses kits são brinquedos da linha Technic, Lego Technic, que você monta e desmonta do jeito que você quiser. E esses brinquedos têm um fato interessante, eles são altamente tecnológicos. Você monta robôs, bases, braços, esteiras, desmonta, monta de novo e assim sucessivamente, quantas vezes vocês quiserem. Tá? Eu vou mostrar para vocês o que eu tenho aqui de kits tecnológicos que me permite montar vários brinquedos diferentes. Tá? Deixa eu preparar aqui o espaço. Eu vou ter que usar as duas mãos. Deixa eu colocar essa base aqui. Aqui, só um segundo, aqui. Aqui. Certo. Vamos começar por esta bomba. Esta aqui é uma bomba. Ela produz ar. Esse movimento faz com que ela produza e saia por esse orifício. Essa é a mesma bomba, tamanho maior. E o ar sai por aqui, certo? Essa é uma válvula pequena. Duas entradas de ar. Acionamento. Retrocesso. Essa é uma válvula, porém ela é uma válvula de base. É aquela válvula que você usa em plataforma para fazer elevação de carros, mini carros, né, no caso, plataforma de manutenção. Duas entradas, avanço, retrocesso, certo? Chave direcionadora de ar, T's, mangueiras flexíveis, caixa de pilha, chaves acionadoras, tá? Motores. Tudo da Lego é compatível. Tudo que você pensar da Lego é compatível. Olha, aqui é um motor elétrico. Não vou apertar muito porque depois vai arrancar. Aqui, ó. Aí você coloca ele aqui, coloca aqui e você já tem uma roda, certo? Ah, tá rodando muito rápido. Existem peças da Lego que faz com que a velocidade da roda diminua. São redutores de velocidade. Ou, usando de forma invertida, aumenta-se a velocidade com essas peças. Eu não tenho nenhuma parte aqui para mostrar, mas existe. Tá? Vou tentar tirar aqui, porque quando ela encaixa, encaixa bem. Este aqui já é um produtor de ar. Um cilindro, mais conhecido vulgarmente como compressor de ar. Aqui você tem um motor, que é este aqui. Pode ver que ele é Technic, certo? E ele girando, ele produz ar. Esse ar é armazenado aqui, medido. Aqui ele mede a pressão interna do cilindro e ele é disparado por aqui, certo? Então vamos ligar esse cilindro. Colocamos aqui, acionamos. Ele não está produzindo ar, está funcionando, mas a saída de ar está liberada. Então nós temos que fechá-la. Eu já tenho aqui mais ou menos preparado, mas este não. Este aqui, ó. Vamos colocar um direcionador e ver como que funciona, certo? Veja que agora, com a válvula fechada, ele vai produzir e vai armazenar. Armazenando, certo? Enquanto ele armazena lá, a gente pode aplicar aqui, ó. Avanço, retrocesso, avanço, retrocesso, tudo com o movimento da chave, certo? São vários brinquedos. Aqui eu estou produzindo uma esteira. Essa esteira elétrica vai fazer a condução de peças, que vai ser selecionada através de um outro braço mecânico que eu vou produzir também.
Isso aqui a gente vai fazer movimentar também com os motores elétricos. E os kits são esses aqui. Aqui você vê um, ali você tem outro. Certo? Uma quantidade pequena que eu tenho. Mais um pouco aqui embaixo. Uma quantidade pouquinho. É um kit um pouco mais avançado, esse aqui de robótica, tá? E com isso você vai fazendo vários outros aplicativos, várias outras brincadeiras. O Lego é bom que você não cansa nunca. Você brinca e não cansa nunca. Quando você cansar, você desmonta tudo, guarda. Uma semana depois você já tem outras ideias e assim vai criando, tá? Confira meus vídeos, eu tenho vários vídeos na internet mostrando como se monta, algumas feiras, algumas mostras. Confira lá. Meu nome é Marcos Mendes e obrigado.